Olá pessoas, eu sou Tainá Hernandes, esse é mais um vídeo aqui do meu canal. Desde 2013, trabalhando com maquiagem, eu pude perceber que ainda tem muita gente que vê a maquiagem como um bicho de sete cabeças. O tanto de gente que tem vontade de se maquiar, mas acaba tendo medo por não ter conhecimento ou por procurar e não conseguir encontrar de uma forma clara e objetiva, eu resolvi criar o Descomplicando a Maquiagem para ajudar você e estou aqui hoje para a gente descomplicar mais um assunto polêmico na maquiagem, que é pincel ou esponja, qual o melhor, como usar? E hoje eu estou aqui pra gente descomplicar mais esse assunto em relação à maquiagem e eu mostrar pra você que a maquiagem não é esse bicho de sete cabeças. Então, sejam muito bem-vindos ao Descomplicando a Maquiagem para ajudar você. No meu vídeo anterior, eu ensinei e dei dicas de como escolher o tom correto de base. Então, se você não assistiu, eu vou deixar ele linkado aqui em cima para você já assistir e ver que esse vídeo está muito incrível. Lá eu dou dicas de como você pode descobrir o seu tom de base, como você pode comprar, como você vai fazer o teste. O vídeo está muito legal, então vale a pena você ir lá e acompanhar aí essa série de vídeos aqui que eu vou liberando durante a semana para vocês. Mas chega de enrolação e vambora fazer logo essa aplicação. Primeiro eu vou falar sobre o pincel e depois vou falar sobre a esponja. Qual é a diferença entre um e entre o outro? Claro que tem diferença, porque um se chama pincel, o outro se chama esponja. Um tem uma finalidade, o outro tem outra finalidade. Vamos chegar no mesmo destino com o mesmo resultado? Em partes, sim. Se o nosso intuito é aplicar a base no rosto, ele vai dar para você aplicar e ela também dá para você aplicar. Completamente eficaz, tanto um quanto o outro. Mas a diferença é, como a gente vai usar? Qual é o melhor? Não existe uma regra para você usar o pincel ou você usar a esponja. Isso aí vai do que você acha que fica mais fácil para você, aquele que dá o acabamento que você agrada mais. Então, em relação ao pincel e à esponja, já descomplicando isso aí, que não existe uma regra. Os profissionais que preferem mais usar o pincel e as pessoas que usam mais maquiagem, né? O usuário da maquiagem, ele prefere usar a esponja porque ele acha mais fácil a aplicação. O pincel, ele dá acabamento mais profissional. 80% dos profissionais da área da maquiagem, da área de beleza, preferem usar pincel para tudo, tudo. Desde o hidratante, o primer, qualquer produto é aplicado com o pincel. A esponja vem mais como uma forma de dar um acabamento em certas maquiagens, né? Dependendo do rosto, dependendo do tipo de pele. E também para aplicar o pó. Eu, como um profissional, eu prefiro muito usar o pincel para tudo e usar a esponja mais para pó ou alguns acabamentos. E eu levei essa técnica de profissional para o meu uso da maquiagem no dia a dia. Em relação à esponja, ela é mais utilizada para pessoas que gostam de usar maquiagem para automaquiagem. Então, o usuário de maquiagem ele vai preferir mais a esponja, talvez pela praticidade, pela forma de aplicação. A maioria das pessoas que usam maquiagem, se automaquiam, preferem mais a esponja. Eu prefiro usar o pincel, porque eu acho que ele dá um acabamento ainda melhor. Porém, eu não uso esse pincel aqui, que é o pincel de base, para aplicar base, porque eu não gosto muito do acabamento desse pincel. Então, eu uso esse pincel aqui. Mas você pode usar qualquer um outro pincel que você tiver, desde que você se sinta confortável e que dê o acabamento que você espera, você tá livre para isso aí. Bom, então chega de enrolação e eu vou começar aplicando no meu lado direito do rosto a base com a esponjinha para a gente ver o acabamento que dá, a diferença que fica no acabamento, né? Realmente a esponja, ela dá um acabamento diferente, só que ela demora um pouco mais para secar. A esponja, ela absorve muito mais produto do que o pincel. Você percebe isso, né? Quando você lava a esponja. E a esponja, ela também permite construir camadas, que é o que eu tô fazendo aqui, ó. Já apliquei um pouco de base nessa região, só que aqui eu sempre gosto de aplicar de uma forma melhor. Então, ó, dá para você construir camada. A esponja, ela é muito boa sim para você aplicar, você vai chegar no resultado, só que ela demora às vezes um pouco mais para secar, mas você vai conseguir chegar no resultado que você espera. Como eu falei no início do vídeo, o resultado vai ser quase o mesmo. Se a função é aplicar o produto no rosto, você vai conseguir aplicar com a esponja, só que ela demanda um pouco mais de tempo do que o pincel. Mas o acabamento fica incrível, fica muito bonito. Não existe uma regra, você não tem regra para usar a esponja ou usar o pincel. Vai mais do seu conforto. Se você se sente mais confortável, fique à vontade com isso. Bom, já apliquei nesse lado do meu rosto com a esponjinha, ó. Dá para vocês verem a diferença, ó. Completamente tem uma diferença, aqui não tem base, aqui tem base. E agora eu vou aplicar
com o pincel. Eu gosto de usar esse Dual Fiber aqui, ó, que tem duas cerdas. Tem cerdas naturais e cerdas sintéticas, porque eu acho que ele dá um acabamento muito bonito, dá um acabamento bem mate, bem aveludado. Eu vou começar aplicando a base agora com o pincel, ó. A gente vai primeiro depositando, ó, com o pincel, ele, né, vai depositar e depois a gente só vai vir esfumando essa base que a gente colocou, sem arrastar muito, sabe, ó, sem arrastar muito, porque as próprias cerdas, essa combinação de cerdas faz esse serviço de espalhar perfeito na sua pele, ó, deixar a pele muito mais, com acabamento muito mais bonito, e você não precisa arrastar o produto, porque as cerdas já tem a função disso. Você pode fazer movimentos circulares também, que é como se você estivesse esfumando a pele toda. Isso é uma técnica de profissional que eu levo pra minha vida, né? Pra usar aqui na automaquiagem, porque eu acho que funciona muito bem e dá um acabamento muito mais bonito. Eu, particularmente, sou muito fã do pincel. Então, assim, eu tô aqui mostrando pra vocês a diferença de um e do outro, mas lembrando que você pode escolher qual você quiser, tá, gente? Então, assim, não é uma regra, não. É só uma preferência. Apliquei um lado com o pincel, o outro lado com a esponja e o acabamento praticamente foi o mesmo. Vou esperar só secar mais um pouquinho aqui, né? Porque eu acabei de aplicar e a base, ela tá secando ainda. Tem essa diferença, a base, ela vai secar, né, na sua pele. É muito importante você aguardar essa etapa, que é secar a base no seu rosto, pra daí você vir com o pó e selar toda essa maquiagem. E o pó, né, vai ficar pra um outro vídeo, que eu vou dar dicas de qual pó melhor pra usar, o pó compacto ou o pó solto. Bom, gente, então vocês conseguem perceber a diferença entre o uso do pincel e o uso da esponja. Não existe uma vantagem ou uma desvantagem. É, não vou dizer que é uma desvantagem. Eu tenho a percepção de que a esponja, ela acumula muito mais produto do que o pincel. Por isso que ela dá um acabamento meio... Ai, caiu um cabelo aqui. Por quê? Porque ela coloca e acaba, né, tirando o excesso. O que acontece também com esse pincel aqui. Essas duas cerdas faz com que você aplica e suaviza o produto na pele, mas ele não tira o produto da pele, ele só espalha para as outras regiões, tendo essas duas cerdas aqui que facilitam esse serviço. Então, assim, não existe uma desvantagem, existe mais uma questão de gosto. Então, se você se sente mais confortável usando a esponja, é um direito seu. Se você se sente mais confortável usando o pincel, também é um direito seu. Mas fica aí de você. Você faz o teste, aproveita essas dicas que eu dei, faz o teste em casa, vê qual que você prefere, qual que fica melhor. E é isso, gente. Eu espero vocês aqui no próximo vídeo com mais um Descomplicando a Maquiagem, com um produto que eu tenho certeza que vocês vão querer saber. Não deixa de se inscrever aqui no canal, recomenda esse vídeo pra alguém, manda no WhatsApp pra sua amiga que tenha também essa dúvida de maquiagem. Faz ela assistir esse vídeo pra ela aprender, pra ela te maquiar. Não deixa de me seguir lá no Instagram. E é isso. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!